Já tentei fazer esse vídeo umas 11 vezes. Quando meu telefone que toca, é alguém que chega aqui na porta para simplesmente jogar a conversa fora. O cara não gosta disso. Eu sou extremamente homem das cavernas. Eu não vou na casa de ninguém, pra ninguém vir na minha casa. Tá vendo? O rato tá lacrado. Completamente lacrado. Não tô aqui para fazer vídeo metendo pau em rádio. Não dessa vez. Tá? Mostrar um problema crônico na maioria dos equipamentos. 99%. Quase todos eles têm esse problema. É a famosa portadora em SSB. Tá ligado aqui na carga fantasma, que tá um KW725, um Daiwa 102L. Ó, te mostrar aqui. Ele que não é sacanagem minha. Ó, 30 watts, tá? Escala de 30. Deixa eu virar o rádio pra frente. Posição SSB, ganho de microfone fechado. Tá vendo? Mais de meio watt de portadora. Agora eu vou te mostrar, segundo a leitura do Daiwa 102L. Segundo o KW725, deu pouco mais de meio watt de portadora. Segundo o Daiwa CN102L, na escala de 20 watts, aqui ó, para baixo, deu menos de meio watt. Não, deu meio watt sim, porque ali tá 1 watt, 2 watts, aqui tá meio watt portadora, bateu certinho 725. Tá vendo? O áudio do rádio está fechado. Ó, alô, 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 vou abrir o áudio. Alô, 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 alô. O rádio tá mostrando ali uma portadora. Alô. Constante, tá vendo? Alô, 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 alô. Tá com 14 watts de pico ali em SSB. Alô, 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 alô. Alô, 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 alô. Cara, não descansa a portadora. Deixa eu fechar o grande microfone. Alô, alô, alô. Tá vendo? Não descansa a portadora. Ele é constante, cara. Qual que é o problema disso? É simples. Você tá batendo um papo com um cara, um amigo seu, uma senhora, ou seja lá quem for, uma rodada em SSD, e simplesmente, o que que vai acontecer? Quando você fala, você impulsiona a saída para que ela trabalhe, tá? Quando você dá uma pausinha, assim, igual a gente está falando aqui, às vezes eu dou um milésimo de segundo para respirar, essa, alô, quer ver, ó, alô, alô, alô. Essa micropausa que a gente dá, isso teria que ir em tese, teria que ir a zero. Entendeu? 0,01, 0,2, até no máximo 0,5. Mas não chegar a meio watt de potência sem áudio, porque isso é ruído que vai chegando no tanque final, e esse ruído ele é amplificado junto com o áudio. É o que deixa o áudio meio esquisito, né? Aí o pessoal vai e palita o rádio ali no bias. Pera aí, mas o bias está certo. As fábricas não enviam rádio com bias problemático. Não envia o rádio com bias descalibrado. O que acontece é que na parte de geração de áudio ali e na bobina discriminadora, existe uma mistura que é feita e normalmente passa a faixa estreito. Esse filtro ele é estreito. O que a gente faz? Substitui o filtro. Não tem que palitar filtro, não. Substitui o filtro
E simplesmente quando você vai apertar o microfone, ao invés de acontecer isso que está vendo aqui, deixa eu fechar aqui o microfone, ao invés de você ver o que está acontecendo aqui, ele vai a zero, vai lá embaixo, e o seu rádio não vai superaquecer, não vai esquentar demais. Você apertou o microfone no rádio, deu uma suave portadora, está errado. Não pode. Se com o tempo, se o rádio nunca deu, começar a dar, pode olhar a sua antena. A primeira coisa que você tem que fazer é testar esse tipo de problema numa carga fantasma. O que seria uma carga fantasma? É uma antena não irradiante, não, quer dizer, não é nem antena, né? É uma carga não irradiante, ela substitui uma antena, é uma antena fantasma, que é para você fazer teste. E quando você faz teste, você não está com o rádio ligado no ar, entendeu? Então você faz um teste, ele não transmite para lado nenhum. Você faz os ajustes, as leituras. Se você for ajustar a potência, você pode ajustar em todas as bandas, que a ROI, a impedância vai dar sempre a mesma, o que não acontece com a antena, né? Então, você precisa de ver isso numa carga fantasma. Está acontecendo isso no seu rádio? Bota numa carga fantasma. Porque na antena comum, caseira, externa, não dá para ver. Muitas das vezes, a antena está dando uma indutância, ou o cabo está com água, ou está com algum problema de ressonância, ou está com algum problema de impedância. Aí ele vai dar uma portadorazinha assim. E não é problema do rádio. Mas quando o rádio vem de fábrica com esse problema, a gente tem que substituir o filtro. Isso é um defeito de fábrica, não tem nada que palitar bias. Se você palitar o bias do rádio, você vai camuflar esse problema que vai sempre existir. Porque o problema, ele não é a portadora. O problema não é o aquecimento, o problema é o ruído que está dentro do rádio sendo gerado junto com o áudio. É um ruído branco que você não escuta, ele está ali. Se você colocar aí um outro rádio ligado perto, você não vai escutar nada, mas a portadora existe. Aí você pega o multímetro, vai lá, mede o bias, tá certo. Aí o cara, para maquiar o problema, ele vai e palita o bias, tira toda a pressão da saída, tira a performance da saída, o rádio passa a transmitir um terço de potência e não resolve o problema, porque o problema existe, ele não foi corrigido. Então você não pode consertar, simplesmente fazer um ajuste ou um conserto de acordo com o que você está vendo aqui no ponteiro. Você não pode consertar isso aqui camuflando o problema. O que você tem que fazer é ajustar o rádio, consertar esse problema que está sendo gerado, para que você não venha camuflar ele posteriormente. Simplesmente. Tá bom, gente? Isso é coisa fácil de entender e você não tem amolação para poder fazer. Tendo aí a ferramenta certa, uma carguinha fantasma, um vatímetrozinho simplesinho, você consegue ver isso aí e fazer uma diagnose. Tá joia? Agora não saia palitando bias, porque você vai comprometer ali a saída do rádio. Ele vai ficar fraquinho, não vai transmitir legal. Tá joia? Vou mostrar aqui uma última vez, olha lá. Pouco mais de meio watt de potência de portador em SSB, segundo 725. Atende aí, por favor. Lá no quarto. Tá vendo lá? Pouco mais de meio watt, segundo 725. E segundo o Daiva, realmente meio watt. Tá vendo? Então é isso aí, galera. Um grande abraço a todos. Espero que tenha tirado a dúvida do pessoal. Só para lembrar que o rádio tá lacrado, um rádio novo, acabou de chegar, né? Vai ser realizado o upgrade e esse problema vai ser corrigido. Um grande abraço a todos.